Seus maiados, como é que estamos? Estamos aqui com o Sr. Helder. Yep. Que nos traz? Que nos traz? Não, se calhar não tens mais nada, não sabemos. Tenho. Para ainda tens? Tenho. Tenho a carrinha de trabalho, que é aquelas carrinhas que vós dizeis que faz muito fumo e tal. Coisa. Aquelas Ibizas. Ah, tens uma Ibiza? Mas é trabalho. Ah, pronto, está bem. Mas é trabalho. Estamos a bordo de um belíssimo E36 M3. Que eu basicamente ia para aqui falar, mas não posso falar porque o carro não, de original tem pouco, mas mantendo as características originais, tem aquelas peças que a gente, digamos, aqueles mimos próprios da marca. Portanto, como vocês sabem, se não sabem, deviam saber, porque isto é um ícone do mundo automóvel, pá. E muitos, eu sei que muitos de vocês vão dizer que é o carro de sonho, e não deixa de ser. Para mim, eu tenho um fraquinho enorme para os E30s, mas sim, é normal. Mas este, o E36, para mim tem umas linhas fabulosas, principalmente para o interior. Eu adoro estes bancos. Eu andei uns anos do caraça atrás destes bancos para pôr na minha Caddy. Só que são muito baratinhos, sim, estás a perceber? Acabei por desistir ultra, a ideia. Mas honestamente, ultra inflacionados também. Pessoal, sabe que há poucos, então vamos pôr um preço daqueles que eu vou dizer, eu acho os meus bancos melhores. São mais confortáveis, são, sim, mais ergonómicos. Mas confortável. Mas estes são bonitos para caralho. Exatamente, é isso. Porque não é a questão do pleno confortável. É que tu olhas para o carro do interior. Os bancos são lindos. Uhum. Mas passamos à frente. Ele é um 3000 de 286 cavalos de origem. Exatamente. Mas eu sei que isto não está. Não, tem mais um bocadinho, pouco. Portanto, pá, não adianta eu estar aqui com muitas tretas a dizer, ai, podias ter estudado o carro. Não podias ter estudado nada porque o carro está completamente modificado. Mas mantendo, como eu gostava de dizer, as características originais e material de qualidade. Exatamente. Por isso, eu não quis saber o que é carro, tinha para ser uma surpresa. E comecei logo para a surpresa quando eu vi cá, pois, meteste uma mão casa inteira ao lado de 6 velocidades. Exatamente. Mas não, o carro tem 6 velocidades. Exatamente. Tem pormenores espetaculares, como por exemplo, os vidros atrás abrir eletricamente. Exatamente. Sai em pouquíssimos carros, sai de origem no GT, que é tal ícone desta, do M3, não é? Do 3000, exatamente, aquele British Green, não é? Que traz todas as coisinhas, e eu peguei em grande parte de que havia lá e transpus para o meu, percebes? Nomeadamente isso, nomeadamente esta consolazinha. Consola em carbono. Em carbono, exatamente. Que é mesmo carbono. É mesmo carbono. A admissão, porque a admissão do GT é que sai no 3.2. Okay. Exatamente, mesmo na base dos M3, nem todos são 3000, pois não, 6 cilindros. São todos 6 cilindros, não é? São todos 6 cilindros. Mas, só que há duas distinções. O pessoal fala do M3 e do M3 Evo, percebes? Que é o 3.2. Este sai com 286 cavalos, single vanos, é um 3000. E depois tens o 3.2, duplo vanos, que é um 3200, 321 cavalos. Já de originais. Já original, exatamente. Vamos tentar aqui por... se calhar vamos esquecer muita coisa, porque isto é muita coisa. Tem tantas panelirices que faz toda a diferença. Mas fui eu que montei, sabes, Milton? Eu peguei neste carro a quando o comprei e tudo o que foi feito no carro... Antes que me esqueça, este foi o teu primeiro carro que tu compraste. Carro que eu comprei, exatamente. Com o teu trabalho. Com o meu trabalho. Começaste foi o meu primeiro carro. Começaste não esquece mal. Carrinhas, não sei o que, aquilo que o pai dá, não sei o que, não. Mas eu já gostava e quando pude, comprei este carro.
E tem uma particularidade que eu vou-te contar. Para onde é que vamos, Helder? É por aqui, para aqui. Que eu vou-te, que isto não sabes, opa, e sabes a minha oficina. Sim, sim, sim. Sabes que tem esta coisa, pois, esquisita, não tem? Tem o 13, o número 13, aquilo que as pessoas falam e não sabem de nada, não é? Então eu vou-te contar só uma passagem breve, rápida, para tu perceberes. Quando eu andei a ver estes carros, eu vi sem exagero uns 8, Milton. Uns 8 carros destes, ok? E este chamou mais a atenção. Opa, não sei porquê, nem porque não, porque eu não acredito nas cenas, mas às vezes que acontecem e que existem, não é? É a velha história. Opa, eu andei a ver vários carros, vi este, acabei por comprar a determinada altura. Opa, estava a ver peças, sabes que eu trabalhei na BMW, então eu estava a ver peças para o carro, novas e tal, que o carro iria precisar. E descobri que o carro foi produzido no mês 4 de 1993. Então eu vou dizer assim uma coisa bonita. Eu nasci no mês 4 de 1980. Ora, quantos anos é que nos separam? 13. E dizes, foda. E aí está a cena do 13 garagem. E mais algumas coincidências com, sim, esse número, percebes? Pá, são coincidências. Vamos só então começar aqui por partes para tentar não nos alongar, porque também olha, o que é o motor? Eu sei que tu fizeste muita coisa no motor. Sim. Isto já deve ter passado os 300 cavalos, na boa. Passou. Pouco mais acima, mas passou. De motor. Pois na estrada tu vais ver que isto parece um bocadinho mais, mas não interessa, tem a ver com o resto. Este carro é da época de um determinado AX. É, o meu AX. Pois é, que a gente na altura em Braga, eu com o meu velhinho andava a tentar fazer frente a estes. Exatamente. Ainda fazia frente. Opa, mas... alguns sim, sabes que estes mais cansados levavam na cabeça assim de outros carritos. É, entras aqui. Então, opa, nessa altura, por infelicidade, aconteceu aquilo que nestes motores acontecia. Ralou as capas e deu-me cabo de uma biela. Então começou daí a restauração do carro e do motor e por aí fora. Pá, no motor levou tudo o que havia para levar. Levou cambota nova, levou bomba de óleo, levou suporte de óleo. Na altura levou radiador, tubagens. Veio da América, pistões e bielas. Tem bielas Pauter, tem pistões Iseco, ok? Exatamente. Não te poupaste nada? Nada, pernas ARP, junta com Matic, na altura vieram capas da ACL, opá, tudo que... Porque partiu o motor e eu não tinha como dar a volta, e cambotas não se arranjavam e era tudo muito complicado, percebes? Estamos a falar há uns anos largos atrás, não é? Há uns anos mesmo largos. Então é mesmo por aí. Como ia fazer de motor... E como ia restaurar a parte mecânica também do carro em si, porque casquilhos e tal, que aquilo precisava, o carro precisava, era um carro com idade, não é? E estes carros propriamente sempre levaram alguma escafia. É qual? Para ali. É para o lado de Guimarães. Sempre foram de carros de escafia, não é? Então, opa, a gente já sabe o que é que espera, não venham com milagres, não é? Então, opa, tinha caixa de 5, tinha o diferencial dele, e eu comecei a procurar material. Comprei caixa de 6 do 3.2. Exatamente, foi aquela cena que eu disse. E para que é que meteste a malquita da 16? Isso. Não, tem mesmo. Exatamente. Tem mesmo. Exatamente. Pá, o diferencial traseiro tinha o original, eu mandei vir uma relação Motorsport, mesmo da BMW, mais reduzida um pouco. Daí este dizem Motorsport também nos puxadores? Isso foi mais, isso é um extra que existe origem, e eu andei à procura disso para montar. Exatamente porquê? Porque lá está, eu tenho coisas de cariz Motorsport no carro. Então achei por bem também meter, não é? Assim como tu viste os símbolos laterais, epá, é tudo isso alinhado. Isso. Desculpa lá de interromper, porque às, sim, vezes convém interromper, porque há tanta coisa, claro, que a gente, aliado ao diferencial Motorsport, esta caixa tem short shift, que isto está aqui uma maravilha, meu, é mesmo louco. Isto veio dos Estados Unidos também. Também veio uma BW Shifter. Sabes quanto é que isso custa, não sabes? Pois. Pelo nome, se calhar conheces e tal. Eu sei, mas é todo material baratinho. Específico, e é específica para o carro, percebes? É mesmo específico. Depois, o carro, como vocês podem ver, tem as BBS, pneuzinhos em condições para agarrar. Exatamente. Ainda está com o spec de drag. Ainda está. De slicks atrás. Como vocês puderam ver, nos cabeçotes, aliado a uma boa travagem, o que é que tens aqui? Tenho o D2 Racing, limite máximo, já não sei dizer quantos milímetros é que é para já 17, 8 pistões. É pá, quando travas. Trava a sério. E os bons discos. Sim, sem dúvida. Os bons discos, tanto à frente como atrás. Exatamente. E tens uma boa suspensão nisto, com o carro. Bem, meu, está com um comportamento espetacular. Não está duro, não está mole. Eu vou dizer aqui uma coisa, mas se calhar estou errado. Ele está ligeiramente duro, mas
não, tem, não tens casquilhos nisto, aqueles Powerflex? Tem Powerflex da frente atrás. Ah. Opa, está tudo que é casquilhagem do carro, está Powerflex. Porquê? Porque tens um efeito mais karting. Tu sentes tudo, tu vais aí a conduzir, sim, certamente, e sentes completo. Opa, até às vezes, como diz outro, um greirinho na estrada, tu sentes... sentes tudo, meu. Até as linhas da estrada, sentes, exatamente, tudo. Sentes tudo. Pá, isto está... Tá, pá, pois foi feita a eletrónica, pá, ele acusou na de banca. Na eletrónica, quem é que te fez? Foi um, olha, eu não hei de, mas foi um senhor, na altura fui à AVC Power, olha, aos anos que isto já vai, que isto não havia o que há hoje, o pessoal tem que se mentalizar disso. E o engenheiro lá meteu-me aqui uma eletrónica de um senhor de Lisboa, que fazia M3, em Lisboa, percebes? Então, opa, o carro acusou em banca 306 cavalos. 306 cavalos. Muito bom. É que tu trocas velocidade se puxares e tens sempre 300 cavalos. Ele grita aqui que é uma coisa louca, é 6 cilindros. Exatamente. Quando tu puxares, dá um bocado por ele. Sim. O que é que tens aqui a nível de escape? Opa, tenho... tens... uma pequena fortuna numa linha de escape. Tenho um coletor Super Sprint, intermediário Super Sprint e uma Aisman Handmade panela final. Que é, pá... comporta-te as duas coisas, andas devagar, o carro não é berrante, passa meio regime. Estás aqui na boa. Exatamente. Estás a fazer uma viagem na boa. Exatamente, agora... Já fizeste, este é neste momento, e este é o meu clássico. É o teu clássicozinho, aquela tua conquista de anos de trabalho, essas coisas todas. Mas já fizeste o carro dia-a-dia? Ou andavas muito com ele? Já achei andar em carro dia-a-dia, mas isso... É impossível andares com um carro... Ah pá, não consegues, era de semana a semana um jogo de pneus atrás. E isso doía para caraças. Já não falava gasolina, mas isso doía. E depois 2, 3, 5, 40, 17, daquelas madeiras que não tens muita escolha. Tens de chegar à frente. Exatamente. Pá, isto... Pá, tem tanta coisa, meu. Além disso, o carro está num estado imaculado mesmo, está... Fiz-lhe um restauro, mesmo a 100%, sim. Restauraste, mantiveste tudo, por exemplo, a cor? Cor original do carro, frisos originais, novos, mas originais, tudo. Só no interior, como tu viste e viram, pá, como eu tive que restaurar as portas, que estas cortelas são problemáticas, pá, foi em pele verdadeira, ok? E depois levou Alcântara, porque já não se arranjava deste tecido dos bancos, então teve que ser em Alcântara. E foi Alcântara aqui, foi Alcântara aqui, foi Alcântara no, em cima. Puseste isto, sim. Exatamente. Como vocês viram logo no início do vídeo, o carro foi... saímos da tua garagem. Da tua garagem não, da tua oficina. A garagem, sim, é uma coisa, a oficina é outra. Sim. Tu trabalhas, dedicas-te só... É para ti ou é a oficina mesmo para toda a gente? Eu chegar lá com um carro... É a oficina para toda a gente. Não, é? Específica, porque eu, pá, quando me dediquei a 100% à mecânica elétrica, fui para a BMW. Trabalhei na BMW, percebes? Então tu dedicaste a tua oficina... Dedicada aos BMWs. É só BMWs. Exatamente. Manutenção, opa, alguma preparação. Eu não sou um rei, atenção, não é? Quando eu preciso de alguma coisa séria, também tenho que consultar outras pessoas. Mas preparação também... nomeadamente depois aquilo que tu lá sabes, depois podes vir a ver, que eu tenho lá. Estás a fazer uma coisita para brincar, não é? É uma coisinha engraçada. Outra coisa, contactos. Tens página Facebook, essas tenho, coisas? Tenho no Facebook, é mesmo o nome da oficina 13 Garage. Mas eu deixo na descrição, deixo o link. A malta de BMs precisarem de alguém que consultem. Opa, eu não me obrigo, não sou a pessoa de... não, opa, consultem, porque às vezes... Não é? Uma pessoa está com um problema de um lado e a outra pessoa do outro lado diz, opa, é isto, a sério, pois. É, podem consultar. Exatamente. É isto, malta. Viemos agora dar lume, é o que vamos fazer. Exatamente. Mas eu acho que há aqui qualquer coisinha, se quiseres dar gás, opa, pelo menos até para teres aquela primeira sensação, até se quiseres dar um bocadinho agora, podes dar. Já vês o andamento disto. E olha o barulhinho. Olha o barulhinho. Podes experimentar o travão também, para perceberes o que é que tens aí de travagem. O travão estava mesmo bem, meu irmão. E é suave. É, e o que curvas? Ué, isto a curvar, o carro está super espetacular. É mesmo. Eu gosto de travão. Não é... Como é que é de explicar? Ele trava bem, ponto final. Mas não é... Não é aquele muito duro, sabes? Sim, parece original. Ele com nada deve ter mudado de original, já
até porque quando pedi este kit que eu tenho da D2 Racing, foi específico para o carro. Sabes, não é aquele kit que tu compras e depois tens que adaptar. A direção está mesmo louca, meu. Olha, podes dar graça a um senhor que está em Inglaterra. É? Ao Bruno. PDS. Performance, que o gajo, quando cá veio, falei com o Bruno, ele disse, pá, pronto, vamos alinhar o teu carro. O carro está mesmo espetacular, meu. Exatamente. E sabes que ele me trabalha muito no campo da competição e circuitos. Ele percebe muito alinhamentos e preparações e por aí fora. Pronto, é a tal pessoa que eu consulto quando preciso de evoluir qualquer coisa. O gajo é munição crânio. O carro está mesmo excelente, meu. Portanto, agora se nem precisava, mas se quiseres botar um lá abaixo. Esta outra caixa. Pisa. Vou-te habituar a ela. Está dado um suar e esta mão é desmaiada. Pois é. Yeah. Aí, meu, mas é louco, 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 louco. Esta caixa, esquece. Deixamos aqui. Ainda podes ir mais um bocadinho. Já agora aí, tens aí. Meu. Sim, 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 sim. E ele a subir produz binário, que é uma coisa. Meu, olha para isto, o carro a curvar. Exatamente. Que coisa louca. Dá um ser. Podes ir, à vontade. Por isso é que tu me falaste de carro dia a dia. Não. Agora a gente vai lá abaixo. Olha, eu trabalhar. Agora só para tu ouvires. É que estás a ver a tal cena da linha. Ela não faz barulho. É bom de subir, meu. Exatamente. É delicioso, como eu costumo dizer. Espetacular. Vai dar-lhe aqui um cheirinho, já vês. Vira puto outra vez quando anda nisto. É, não é? Esquece. E depois só faz merda. Esta caixa, meu, que short shift espetacular. Mesmo. Pá, basta, vale, pagas, é caro, mas depois usas e dizes, opá, vale todos os euros, não é? Todos os euros investidos vale. Podes pisar. Transmite-te uma confiança assim um bocado fora do normal. Então, bom. E depois tens um rádio, estás a ver, mas não usas. Porquê? Que é tão bom, meu, é tão bom esta cena. É. E a linha quente, então, sabes como é que é? Podes pisar. Era o carro topo de gama. E continua a ser, para mim, continua a ser na altura que se faziam carros a sério. Yeah. Carros que transmitem um feeling de condução. Yeah. Hoje em dia tens carros com o corpo do motor bem para as colunas. E é verdade. E que vais fazer isto? Exatamente. Dá o gás, como diz o outro.
aquelas coisas que a gente dá importância e que tu tens que ter, não é? Olha para isto, olha. Tens de ter trabalho isso, não, mesmo. Exatamente. Não é mesmo uma coisa assim mesmo. Opa, ninguém conta, acho eu. Está a fogo, está fixe. E pronto, malta, assim nos despedimos. Mais um ícone do mundo automóvel. Certo, malta? Um abraço, espero que tenham gostado. Pá, eu adorei. São coisas. Eu não posso dizer nada porque já gosto. São coisas que não há hipótese. Oh, eu adorei. Ponto final. Fiquem bem, malta. Fiquem bem. Um abraço. Adeus. Caralho. Ai, que boa! Ei, olha agora. A pizza. O gajo pode abusar para caralho esta manter os rabões. Opa, eu quando fiz a preparação toda havia sempre uma coisa que me ficava no dente, sabes? Que era os trabões. Pá, perdi a cabeça e comprei.